António Baio em Yama nas motos, Roberto Borrego também em Yama nos quad e a dupla Luís Cidade Pedro Mendonça em Canam entre os SSV foram os vencedores da Baja TT e da Nhanova, sexta etapa do Campeonato Nacional de Todo o Terreno Road do Dakar, que sagrou vários campeões em diversas classes, mas que viu os títulos absolutos serem adiados para a derradeira jornada a disputar em Porto Alegre. Na Mini Baja, o vencedor absoluto foi Alexandre Bastos num quad. Com chuva a marcar o primeiro dia de prova da Baja TT e da Nhanova, António Maio, aos comandos de uma Yama, foi o mais rápido no prólogo e no setor seletivo de 160 km que se disputou ao início da tarde, terminando esta primeira etapa com uma vantagem de 2 minutos e 26 segundos sobre o segundo classificado. O atual campeão nacional ficou à frente de Daniel Jordão, também em Yama, numa etapa em que o jovem Martim Ventura, igualmente em Yama e de regresso às competições, ocupou o terceiro lugar, liderando a categoria TT1. Ainda nesta categoria, Bernardo Megre em Husqvarna e Gonçalo Amaral em Honda ocupavam os restantes lugares do top 5 no final da etapa inaugural. Entre os quad, o domínio pertencia a Roberto Borrego, que numa Yama se impunha ao líder do campeonato Luís Enjeitado, em moto idêntica, dispondo de uma vantagem de 3 minutos e 6 segundos. A terceira posição era então ocupada por Luís Pimenta, em Suzuki. Entre os SSV, e com uma participação recorde este ano de 8 dezenas de pilotos, a prova começou por ser liderada pelo brasileiro Aristides Mafra, que foi o mais rápido no prólogo, com um tempo absolutamente canhão, secundado por Ricardo Domingues, pelo jovem Luís Cidade, por Arnaldo Monteiro e Nelson Caxias, à frente dos consagrados Miguel Barbosa, Lourenço Rosa e Nuno Fontes, todos em Canam. Após o abandono do piloto brasileiro, depois da passagem por CP1 ao quilómetro 33, seria Luís Cidade a assumir a liderança, terminando a etapa inaugural com uma vantagem de 1 minuto e 19 segundos sobre Pedro Carvalho, com Vítor Santos a ocupar o terceiro lugar com 2 minutos e 13 segundos de desvantagem para o líder. O líder do campeonato, Pedro Santinho Mendes e Ricardo Domingues, completavam o top 5. Lourenço Rosa, que tinha sido o quarto mais rápido, teve uma penalização de 10 minutos por não ter parado os 2 minutos regulamentares na ZA de reabastecimento. O top 10, no final do primeiro dia de prova, era totalmente composto por pilotos Canam: Ruben Faria, João Monteiro, Sérgio Batista, Luís Portela de Moraes e Nelson Caxias fechavam esta classificação. Disputada apenas no sábado, a Mini Baja, que juntou jovens dos 12 aos 16 anos, teve em Alexandre Bastos, num quad, o vencedor absoluto e em João Duarte, o mais rápido nas motos, ambos com um andamento próximo dos pilotos consagrados. Setor especial, na etapa dos 60 km, consegui impor um ritmo forte. Estava um traçado mais favorável às moto 4 que às motos de duas rodas, devido à chuva que teve durante o dia quase todo. Mas foi uma prova muito engraçada e pronto, felizmente consegui sair daqui com a vitória, o que, para além do mais importante, que é nós divertirmos e ter corrido tudo bem, é mais um brinde especial. Duas meninas, uma das quais vinda da República Checa, animaram esta fórmula de promoção e captação de novos valores. No dia seguinte foi disputado um troço com 85 km. António Maio, aos comandos da Yama, utilizada este ano no Dakar, voltou a impor-se na competição moto, terminando a Baja TT e da Nhanova com uma vantagem de 4 minutos e 31 segundos para o segundo classificado. Uma prova que o tempo ajudou o pessoal das motas, porque acabámos por ter um piso com bastante tração, tornou-se para nós muito divertida a pista. Não muito perigosa e estava bem sinalizada. Desde já os parabéns à organização pelo excelente trabalho que fez na marcação. Mesmo sendo o primeiro em pista, não tive qualquer problema em decifrar os perigos ou eventualmente até mesmo o traçado. Portanto, os parabéns à organização. Atrás de António Maio terminaram Daniel Jordão, também em Yama, que se sagrou desde já
campeão TT2, e o jovem Martim Ventura, igualmente em Yama, que venceu a categoria TT1. Quarto lugar para Bernardo Megre, em Husqvarna, que se sagrou campeão TT1 e que terminou à frente de Tiago Santos em Yama. Um problema mecânico atrasou significativamente o líder do campeonato, Salvador Vargas, agora a utilizar um Husqvarna TT2, pelo que Daniel Jordão passou a ser o novo líder do campeonato. Fica tudo por decidir no Porto Alegre para o campeonato absoluto. Hoje, felizmente, conseguimos resolver as contas para o título do TT2. Foi uma corrida muito boa, bastante positiva. Tivemos dois pequenos percalços, ontem um e hoje também uma pequena queda, mas nada de especial. E como tinha dito, fica tudo em aberto para o Porto Alegre. Entre os quad, o domínio voltou a pertencer a Roberto Borrego, que no Miami reduziu a diferença para o líder do campeonato, Luís Enjeitado. Os dois vão a Porto Alegre discutir o título. Terceira posição em Idanha para Luís Pimenta em Suzuki. Com esta vitória posso chegar a Porto Alegre e com a vitória de Porto Alegre ser campeão nacional, uma coisa que não estava a ambicionar no início, porque nem pensava em fazer um campeonato total. Entre os SSV, a base da TT Idanha Nova viu o jovem Luís Cidade, navegado por Pedro Mendonça, em Canam, estrear-se a vencer, sendo o quinto piloto diferente a triunfar esta temporada. Quanto ao título, este foi adiado para Porto Alegre, com três pilotos ainda na luta: Pedro Santinho Mendes, Pedro Carvalho e Vítor Santos. É a primeira vez no Campeonato Nacional do Terreno, estamos muito contentes e só tenho que agradecer à equipa e à Maxi Shox pelas suspensões, e espero que em Porto Alegre o resultado seja o mesmo ou parecido, pelo menos, que estamos motivados e vamos ver como é. Na derradeira especial cronometrada, Luís Cidade não foi além do sexto tempo, mas isso foi suficiente para segurar a vitória por 1 minuto e 40 segundos. Segundo lugar para Pedro Carvalho, que terminou escassos 8 segundos à frente do líder do campeonato, Pedro Santinho Mendes, que todavia reforçou a sua posição, mas viu a discussão do título ser adiada para Porto Alegre. Nós de facto queríamos tentar o primeiro lugar, era a nossa ideia. Arrancámos hoje com essa ideia, mas não foi possível. E pronto, cá estamos com o segundo lugar, que acaba por ser um bom resultado. Esta corrida foi um balanço positivo para nós. Era a mesma ideia, era essa, era reforçar a vantagem para os outros pilotos que podem ser campeões. E foi isso que fizemos de princípio ao fim e correu bem, tivemos sorte. Ruben Faria e o campeão João Monteiro, separados por 6 segundos, completaram o top 5, tudo ele composto por pilotos com Can-Am Maverick. Apesar de ter partido da 47ª posição e ter feito 7 ultrapassagens, o troço foi ganho por Nuno Fontes, 2 segundos mais rápido que Pedro Santinho Mendes. João Monteiro, Ruben Faria e Luís Portela de Moraes foram os pilotos que se colocaram à frente de Luís Cidade nesta derradeira especial. Pedro Carvalho, que passou para o segundo lugar do campeonato absoluto, venceu ainda a classe Open do Troféu Can-Am, enquanto que João Monteiro venceu e conquistou antecipadamente o título na classe Stock. O Troféu Polaris RZR teve vitória em Idanha de Bruno Martins, à frente de Tiago Guerreiro, que com este resultado é já campeão 2019. Na Taça Yama, vitórias para Luís Caseiro, na classe Open, e Alexandre Relvas, na classe Stock. Com os títulos a serem conquistados por André Rodrigues, na classe Open, e Eric Steichen, na classe Stock, os pilotos que irão representar Portugal na final europeia da Taça Yama, que se vai disputar na Baja Porto Alegre 500.